Paz Igreja, Pastor Daniel Fernandes. Hoje nós vamos aqui analisar a música Deserto da Maria Marçal. Pois é, queridos, nós estamos com um novo quadro aqui no nosso canal em que nós vamos estar analisando letras de músicas para ver se essas músicas realmente podem se chamar de louvores ou não. Tem muitas músicas que nós cantamos aí na igreja que não pode se chamar de louvores, não tem nada a ver com louvores. E essa música Deserto, a gente vai analisar a letra dela aqui, por isso que o nome do nosso canal é Crente que Pensa. Quando eu pensei nesse nome, é realmente para que nós possamos pensar nas coisas antes de sair fazendo, antes de ser, como dizia aí por aí, uma Maria vai com as outras. Hoje nós vamos analisar aqui a música Deserto, né, a qual a nossa irmã Maria Marçal canta. Essa música aí já está alcançando mais de 5 milhões de visualizações só no YouTube, está fazendo um sucesso muito grande aí. Nós vamos falar, analisar a letra dessa música para ver se é um louvor ou não. Mas antes, se você não é inscrito aqui no nosso canal ainda, já se inscreva aqui no nosso canal, deixe de acionar aí as notificações e dê o seu like para você não perder nenhum conteúdo aqui do nosso canal, tá bom? Agora vamos ver aqui a letra dela aqui, já que você já se inscreveu aqui no nosso canal. Vamos ver aqui então. Eu não preciso transformar pedras em pães para provar que no deserto tu estás cuidando de mim. A gente vê aqui nessa primeira frase que é com relação àquela tentação que Jesus Cristo passou lá no deserto, né? Quando Jesus Cristo tinha jejuado 40 dias. E Satanás falou que se ele fosse filho realmente de Deus, que ele transformasse as pedras em pães. E Jesus, ele falou que nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Olha aqui o outro aqui. De um lugar alto, eu não vou me lançar só para demonstrar o teu poder. Eu não preciso ver fenômenos para crer. Novamente aí a menção de Mateus 4, né? Capítulo de número 4, a tentação de Jesus Cristo lá no deserto. E aí continua: não troco nossa comunhão pelo prazer de conquistar palácios, riquezas, como um deserto, isso vai passar. E continua, né? Por isso resistindo estou, e quando a minha força se esgotar, o teu anjo vai me alimentar. Bom, querido, só que a gente já percebe aqui que o autor dessa música teve um cuidado muito grande aí de colocar de fato palavras que estão na Bíblia Sagrada, né? Ó, tem mais uma aqui, ó. Posso não ver o amanhã, mas hoje sei que esse deserto vai chegar ao fim. O Senhor está cuidando de mim. Eu não preciso transformar a pedra. E aí, por aí vai. Bom, acredito que sim, que essa música de fato, sim, tem palavras que saem da Bíblia, palavras de Deus. Nós sabemos, querido, que quando nós vamos fazer um louvor ou cantar um louvor, essa música tem que estar elogiando a Deus. O que é o louvor? Né? O louvor a Deus. A música, essa palavra louvor quer dizer elogiar. Ou seja, Deus, ele tem que estar no centro de tudo. Os louvores devem elogiar a Deus, não a nós mesmos. Não falando de nós mesmos, não massageando o nosso ego. Então, todas as vezes que nós formos analisarmos uma letra aqui, a gente vai verificar se a música está elogiando ou massageando o nosso ego, ou elogiando a Deus, ou colocando Deus no centro de tudo. Tá bom, querido? Então, essa música Deserto, sim, é uma música que nós podemos louvar nas igrejas, sim. É uma música que realmente fala da palavra de Deus, tá bom? Parabéns ao autor aí e à irmãzinha que canta essa música, que está fazendo o maior sucesso. Que Deus venha abençoar grandemente esse louvor em nome de Jesus, amém? Nós vamos ficando por aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo.